muita truculência avança sobre os nossos direitos. E esse dia de hoje vai ficar marcado na história, porque nós estamos aqui, trabalhadores e trabalhadoras do campo e da cidade, para dizer que esse golpe da reforma da Previdência nós vamos barrar, nós vamos derrotar, nós vamos derrotar esse golpe em curso do nosso país. E é por isso, companheiros e companheiras, que eu trago aqui a voz daqueles trabalhadores e trabalhadoras que são mais impactados por essa reforma da Previdência. Já foi aqui muito dito o quanto a juventude é afetada por esse golpe, o quanto as mulheres também são afetadas por essa reforma da Previdência. Mas também queria dizer que os trabalhadores do campo, eles também são duramente afetados por esse grande golpe. Isso porque arrancam a condição de segurados especiais daqueles que colocam a alimentação na mesa do povo brasileiro. E é por isso, companheirada, que nós temos que lutar contra a reforma da Previdência, mas também por uma ampla reforma agrária, por uma ampla reforma urbana, em que a gente barre o processo desse golpe em curso no nosso país.